dia, família! Bonjour! Benjamin! Diz alguma coisa, menino. Alguma coisa, menino. Palhaço! Hoje, sabadão, ó, sol. Fazia alguns dias que não tinha sol, só nublado, chuva. Hoje, vocês estão notando alguma coisa diferente? Estamos sem a nossa copilota. Estamos indo para a capela. Agora às 11 horas da manhã. Os homens lá do sacerdócio combinaram um futebolzinho. E aí os meninos estão vendo comigo que a mamãe tem que fazer uma prova lá em casa. Então ela vai ficar tranquila enquanto a gente joga um pouquinho de futebol. E se diverte. E Linda brinca com os amiguinhos. Daqui a pouco vamos ver se consigo fazer algumas imagens do futebol, para vocês verem aí como eu sou habilidoso, sou bom de bola. E a gente conversa aí ao longo desse sabadão, tá bom? Beijo. Enquanto isso, né, a família, antes estava me esquecendo, tá indo para Recife. Estão indo agora para tirar a biometria, para aplicação do visto de visitante, para logo eles estarem aqui conosco, vocês aí, né? Então façam uma boa viagem enquanto nós estamos aqui esperando vocês. Manda um beijo, linda. Beijo, vovó e prima. E o vovô tomando a Coca-Cola com Doritos. Viciado. Beijo. Passa a mano. Nós estamos aqui comprar umas roupinhas para as crianças. Aí estamos aproveitando hoje sábado. Vamos parar aqui porque eles estão sem roupas para começar as aulas. Não, segundo o Gustavo, eles têm roupas. Só não estão Vestido aí. Só não estão me agradando mais. Olha isso, gente. Nossa, esse aqui tá bonito. Barato. 10 dólares. Adorei aqueles... Como é que chama aquele negócio? Esqueci ali. Suéter? Suéter, tricô. Vamos dar uma olhadinha, só que eu não vou conseguir filmar muito, gente, hein? Porque eu vou procurar aqui roupa para as crianças. Eu gosto de vir aqui na Old Navy porque tem umas roupas básicas, é para ir para a escola e tal, ó, uma camisetinha básica, ó, tá saindo por 8 dólares. Então, roupa pro dia a dia aqui para ir para a escola é ótimo. Vamos já procurar para você, lindinha. Cadê a sacola? Aqui a sacola. Casado com uma bióloga que não gasta sacola sem a toda. Nas lojas aqui eles não dão sacola, gente. A não ser que você queira comprar. E como a gente sempre tem, não tem sentido. A gente tem um monte de sacola no carro. Então é comum. Desculpa. Todo mundo, a maioria sai sem sacola. O pessoal ali, ó, saindo sem sacola. Todo mundo sem sacola. Vamos agora aqui na Under Armour. Procurar umas coisas pro meu adolescente. E minha bebê. Minha bebê eu tô querendo vir ali que tem uma... esqueci. Qual é o nome da loja que eu falei? Não, a outra. Da Carter's. Você não viu? Eu e Linda estávamos olhando o tamanho dessas roupinhas de boneca. Parece roupa de boneca. De novo, moço? Para direitos autorais. Que foi, filho? Linda! Ele quer apanhar.
Peixinho. Segura, filho. O cameraman tá ali de boa. Ah, mas eu queria, tá? Olha onde eu e Linda viemos dar uma olhadinha. Tá, tá, tá. É o paraíso, Linda. Mãe, Ah, tá fechada. Eu acho. Fechou, Linda, ó. Oh, então bora na cidade. Linda, olha o tanto. Agora a gente vai dar aqui um pulinho pra comprar umas tigelas, uns bols que a gente não tem. Que a gente vai fazer poke hoje. É. A esponja é do outro lado. Tem que aumentar a nossa coleção desse. Esse aqui é diferente do nosso. Oi. A gente pegou essa aqui, $3. Ela é pequenininha. Pequena, assim, um tamanho bom, né? Casa moderna, né? Vocês também? É, casa moderna. Agora tá tudo rosa. Eu gostei dessa, porque elas são mais bonitinhas. Essas aqui são umas cores assim meio estranhas. Uma cor coringa, né? É. Ou tem aquela opção ali, mas eu achei essa aqui bonita. Gostei. Ou tem esse aqui que parece, sei lá. Ó, moderno. Ok. Essa aqui, deixa eu ver. Violência. Essa aqui é R$2,50. Bonito também. Mas a gente não tem nada dessa cor em casa. É, a gente tem aquilo ali que dá pra tudo, com tudo. Dieta, eu tô pensando em levar uma dessa. A gente tem uma dessa. Tá. Ó, que legal. Agora foi a parte do brinquedo. Tem essa aqui, mas eu acho que aquela ali tá boa. É. Já vou. Bora. Eu compro coisas de limpeza aqui também. É bem baratinho. Parece um mini armário pra bonecas. É um organizador. Pega o daqui também. A gente entrou aqui pra pegar 4 coisas. Só golpe hoje. Não dá pra ele só pegar 4 coisas. É impossível. E adoro. Amanhã a gente vai assar marshmallows. É pra você levar esse, filho. Eu vou Eu levar vou só outro. ajudar, minha filha, senão você não consegue sair da loja. Nunca mais. Peraí, vou precisar desligar agora. Que acho que eu ainda não apareci. Ah, apareci no café da manhã, nesse vlog hoje. Você pode não gastar mais? Não gastar? Mas eu não tô gastando não. Quem tá gastando é teu pai, ó. Estamos na noite do poke. Vai ser poke vegetariano, né? Abacate, pepino, manga. Tá duro ainda. Ninguém provou o arroz. Estamos aqui nos preparativos do nosso poke. Bem, também tá muito talherzinho. O dele é um pouco diferente. É o salmãozinho frito. Linda não quis nem par. Comeu tanta coisa que...
E a sobremesa de hoje temos um brigadeiro de ET, ou ET de brigadeiro. E... cocô! Não, Lina, isso aqui é uma plantinha. Um vasinho de planta. Chegamos no Mill Creek Park. Aqui é permitido acender o foguinho em alguns locais. Vamos ali tentar achar um localzinho pra gente acender o nosso foguito, comer os marshmallows e ver se dá pra olhar o pôr do sol, como meu amor tá querendo. Está ali na frente. Olha o Benjoca aqui. Benjoca tá todo doído. Olha como é que ele tá andando. Todo travado. Fez 3 gols ontem no Futeba. Sábado tem mais. Sábado tem mais. Viciou. E vocês dois aí? Onde é que vocês estão indo? Vamos comprar uma cobra. Eu acho que a árvore não vai deixar ver a pôr do sol mesmo, não. Muito alto, né? Bora ver a cachoeira, bora ver a cachoeira. É bonito, né? É diferente, né? Quando a gente tava aqui, tá tudo congelado. Só um pedacinho descongelando. Um crocodilo, olha. Que crocodilo! A gente pode ir pra a cachoeira do outro lado ali? Nossa, que é medo de altura. Agora ver, tá mesmo? Tomando o sol. Claro que não. Tá doido, é? Que cor? Aí é espuma. Olha aqui, é assim. Como que a água não acaba? Uma nascente pra um lugar, rio aí, alguma coisa. Como que a água nasce? Eu acho que Vai. pega na ponta. Olha lá, mano, ensina lá. Vai lá, Vou mãe. deixar o marshmallow de vocês aí.
Yes. O chocolate tá bem... Tá quente, tá? Um pãozinho de queijo. Aquele menino não vai assar fogo, não. Ouviu, né? Acho que sim. Ouviu, né? Tá quente, né? Gente, olha como ele tá aí profissa Canadense, do marshmallow. Gente, eu acho essa vista linda, linda. O celular não capita, capisco. Sim. Que história é essa? Nosso acampamento ali, ó. Patrocinado by Calvin Klein. Patrocínio Calvin Klein. Aqui, ó. Calvin Klein, ó, mãe. Não, isso aí é outro patrocinador lindo. Pra cá, filha, não fica na beiradinha. Pum. Ali é exército. Gente, olha, a gente luta, mas ele gosta dessa roupa, dessas coisas, de exército. Ontem a gente saiu pra comprar roupa, né? Eu até mostrei. Tanto de roupa que a gente comprou. Se deixasse ele escolher, era só roupa camuflada que Era. vinha. Porque ele tá com tanta vontade de servir o exército, vai botar ele pra servir o exército. Capinar. Será que aqueles capinam também? Com certeza. Show é lava! Então você morreu. No aniversário. Morreu? Tem você. Vou dar uma sorte game, não vai poder. Aí eu tô aqui. Ah, tá aqui. Já tá no jogo. Tá lá acordado no plantão, segurando uma arma de 10 quilos. Se dormir, prisão. Sou mais com cabelo rosa, com roupa rosa, cinza. Aí eu sou assim, ó. Assim que eu fico agora na foto. Assim. Sorri. Gente, já tá indo. Que já vai dar 8 da noite. Os mosquitões. A gente não passou repelente. Teve alguém, ó, que não veio de calça. E a gente está sendo detonado pelos mosquitos. E os mosquitos daqui são do tamanho de uma galinha. Morcego, menino, exagera não, morcego. Não, do tamanho de uma galinha, não é um morcego, não. E aí vai ser muito gostosinho, muito, uma delícia. A gente tá indo embora mesmo só porque os mosquitos estão acabando com a gente. E também o sol já se pôs, ou vai se pôr. E aí... Vai enfrentar uma Foi matar um mosquito. Vai enfrentar uma trilha agora de 3 km de volta no escuro, sem energia. Vai matar a Ilana do coração. Ilana vai morrer no coração mesmo. Vou mostrar aqui o caminho. E é isso. Uma delícia. Agora, vamos lá. Gente do céu. Eu tô toda picada. Ali onde a gente estava. Eu gosto dessa parte aqui desse parque, é muito gostosinho.
Como é? Filho! Como é que faz esse negócio? Faz assim, Ah, vai. segura pra você. Eu não vou conseguir, não. Vai, mais uma vez. Este menino é um mágico. Eu quero mais cachorro. Gente, esse cabelo dele aí fui eu que fiz isso. Passei a máquina errada. Eu queria levar ele no cabeleireiro e ele não quis. Não, mãe, você mesmo corta. E aí, o que você quer, filha? Meu casaco. Ah, quer seu casaquinho? Calma. Ah! Pronto. Obrigada. You're welcome. Eu tô com muito E aí eu meti a máquina errado. Oi? Vai. Como é que é? Pode não. Eu tô achando que eu não sei fazer. Sai pra quebrar aqui. Eu consegui! Achei que eu não ia conseguir. Você não consegue se você fazer o contrário. A esquerda na frente, a direita atrás. Se você fazer o contrário, ó. É mesmo. Ai, tô toda passando. Peraí. Cruza o dedo também. Isso. Ah, tá. O segredo tá aqui. Segredo é um dedo. Cruzar. Papai, Essa neve vai vir agora, vai. pode me ajudar agora? Ô, meu pai, tá bem ali o carro já na esquina, ó. Segura aqui. Hoje nós temos. Bem ali, ó. Bem ali. Dobrou aqui, dobrou ali. E aí chegou. Nossa, amor, se eu tivesse trazido o carrinho, eu ia trazer nessa escada mesmo. Bem alto. Como é que é? Como é que é? Espantar urso. Eu tinha que gritar bem alto. Todo mundo junto. Ilana, agora são 5 km na volta, assim, nesse caminho. 2 horas de caminhada até chegar no carro. E aí a gente vai chegar lá mais ou menos quando já tiver 100% escuro. Alguém subir nas costas de algum adulto, que ele vai ficar mais alto e vai poder saúde. Ah, então é isso. Eu subo nas costas do teu pai e faço. Filmou Aí isso. faz um biquinho de 2 cabeças com 4 braços. Mas não, eu disse pro teu pai, a gente tem umas coisas pra comprar na Amazon. Em que a fantasia de Halloween de vocês e tal, tem que comprar o coisa de. Gente, então, aqui tem urso. No Canadá tem urso. O urso é um dos símbolos do Canadá. Dos ícones. Tem. E aí a gente fica vindo pras florestas, pros parques. Tem que ter o nosso spray anti-urso. A nossa. Não é um spray, é uma bobina, né? Tem spray com... Spray deve ser de pimenta, filha. Tem que ter, só por segurança. Eu espero nunca precisar usar. Espero, mas por precaução, vamos comprar o nosso, sei lá o que, buzina. Que foi, linda? Meu filho, eu tô aqui pra proteger você, ó. Eu e o papai e o mano. Ó, ali, ó, dobrou ali já é o carro. Que haces, lindita? Tá montando ali uma coisa. Sim. Já tá montando um quadradinho. É um coquinho.